Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao nosso canal aqui do YouTube, onde você aprende modelagem de costura comigo. Se não é inscrito, aproveita para se inscrever, apertar no sininho e compartilhar as publicações. Gente, hoje eu vou te ensinar a fazer essa linda jaqueta para os nossos filhinhos de patas. Ela é toda embutida, toda forrada, não tem manguinha, ela é cavada e zíper na frente. Lembrando que todo domingo eu deixo um molde gratuito lá no blog, se o vídeo bater a meta de 125 curtidas, tá bom? E dessa vez deixarei também um molde base para vocês aprenderem, né? O passo a passo de modelagem comigo também. Aí vocês pegam o molde base lá e vai assistir as aulas de modelagem comigo, que agora quarta-feira aula de costura e sexta-feira aula de modelagem aqui no canal. Toda semana, tá bom? Então vamos aprender a costurar? Então vem comigo! Então vamos lá. Cortei tudo no Jeans e no tricoline. Para o capuz, eu usei tricoline 100% algodão, mas você pode utilizar o tricoline que você tem em casa. O zíper só encontrei de 30 centímetros, que é o zíper de destaque. Só que a parte dos dentinhos dele é de plástico, então dá para cortar, tá certo? A parte do acabamento do zíper, que vem por baixo do zíper, eu cortei uma vez no Jeans. Olha isso, aberto fica assim, dobrado fica assim. A parte da frente eu cortei quatro vezes, duas vezes no tricoline e duas vezes no Jeanne. Você pode fazer todo no tricoline, pode fazer no brim, pode fazer na sarja, olha, costa. Toda essa parte das costas eu cortei uma vez de cada, tá? Uma vez no tricoline, olha, a lateral é duas vezes de cada. Duas vezes no tricoline e duas vezes no Jeanne, tá? No Jeanne, tá bom? A parte do meio das costas duas vezes. Uma no Jeanes e uma no tricoline. O chimango também, duas vezes. Uma no tricoline e uma no Jeanes. O molde vai estar assim, ó. Dobrado no meio, ó. Meio das costas, dobrado e lateral. Observa que essa parte de baixo fica maior. Por quê? Porque tem os recortes da costura. Depois que você costurar, ele fica perfeitinho, tá certo? E ele vai ficar nesse formato assim, espelhado. E a parte da barra das costas? Tem a pala, botõezinhos de metal, e a pala e o cos. Tudo no Jeanes, tá certo? Você pode costurar também no corino. Então, você pode escolher o tecido plano que você deseja para você poder fazer essa peça. A parte mais larga da lateral, gente, essa aqui é uma sininha. A mais larga é ter mais fininha a barra, certo? A mais larga é para o chimango, mas vai estar escrito tudo na modelagem, vai estar todas as informações que você precisa, tá? Você não vai errar. Então, vou fazer uma costura de um lado, vou fazer a costura do outro lado, unindo lateral com o meio das costas. Tá? As duas laterais, ó, cortei. Aí, na hora de você virar assim, você não vai se perder, porque olha só, ele parece, né? Mas aí você vai perceber que tem um lado mais largo e o lado mais estreito. Que o mais estreito é para a barra, tá certo? Agora eu estou pespontando toda essa parte. Pespontando. Aí lembrando também que temos aí a comunidade, tá escrito comunidade, é onde eu deixo sempre. Coloco o molde de quem é membro do canal, tá? Que paga pelos moldes. Então, todo final de mês eu coloco um molde gratuito. Olha, agora eu vou costurar o chimango. Tá vendo o jeito que ele fica? Eu vou arredondando na hora de costurar para ficar certinho. Vou deixar meio centímetro da lateral, certo? Que a pontinha. Eu venho aqui, olha, organizando, sem esticar, tá? Só organizando, olha. Ó, o dedinho lá firmando. Que ele vai sobrar um centímetro, meio centímetro do outro lado também. Agora é só pespontar, olha. Joga tudo para baixo e pesponta. Eu estava falando na parte de membros do canal, né? Os VIP do canal, eles pagam ele no final de cada mês. Eu sempre escolho o último PDF que eu faço do mês e coloco lá na área dos membros, que é lá no, na página aí onde a gente deixa comentários, tá? Na comunidade. O link só fechado para os membros. Olha, costurinha de ombro. Aí pergunta, é uma modelagem, professora? Não, é a grade em sete tamanhos que eu deixo.
todo mês, tá? Final de mês eu deixo lá. Tirei as pontinhas e é sempre o último PDF do mês. Costurei ombro com ombro, frente com costa. Agora eu só vou pespontar, olha. Sempre com retrocesso no começo e retrocesso no final. Vou virar e vou costurar novamente. Devagarinho. Tirar as pontinhas. Pronto, olha só. Pespontei. Agora eu vou dar um tempo aqui e vou costurar a pala. Direita com direita. E vou costurar toda essa parte. Organiza. E costura toda essa parte. Vamos lá, retrocesso. Pronto. Agora você vai refilar, tirar essa sobrinha de tecido. Gente, se você tá achando o vídeo muito rápido, então a engrenagem aí do seu lado direito que você está assistindo, é só clicar nela e diminuir a velocidade do vídeo, tá bom? Olha isso. Pesponto, virei, desvirei, agora eu vou fazer o pesponto. Eu sempre pesponto duplo, tá? Agora, se você tem uma máquina que tenha zigue-zague, dá pra você colocar aquelas agulhas de duas pontas e já fazer esse serviço. Como a minha máquina industrial, ela só tem uma função, que é costura reta, eu tenho que fazer duas costuras, como se estivesse costurando duas vezes, tá bom? Olha, feito, pronto, costurei. Agora eu vou vir aqui, olha, costurar a barra. Barra costurada. Vou abrir, olha só, joga a costura tudo para um lado, para poder fazer um pesponto fininho. Porque eu não vou pespontar, pessoal, os dois pespontos por cima, sabe por quê? Porque fica parecendo uma ondinha, fica feio demais, olha isso. Costurei, ficou embutidinho. Agora eu tenho que costurar essa pala na lateral, né? Então, eu vou colocar aqui certinho junto com a costura. E vou cobrir com outra barra, né? Costurar aqui na lateral. Pronto, tirar um pedacinho aqui. Vou do outro lado também, olha. Tá vendo que lá em cima, onde não tem costura, olha só. Ele sobra 1 centímetro. Porque é o centímetro que a gente vai costurar na parte das costas, que a gente tem que firmar essa barra lá. Eu vou desvirar e vou passar o ferro nessa parte aí todinha pra assentar a minha costura, tá? Aí fica fazendo onda se eu fizer o pesponto. Passei o ferro, assentou a costura. Agora, eu tenho que colocar um botão. Como eu vou colocar esse botão de ferro, eu vou vir aqui, olha, fazer a abertura, né? Colocar o pino. E colocar o botão aqui por cima depois, tá? Então, vou vir aqui do outro lado, olha. Firmei. Coloquei aqui, furei, olha, vou arredondando para não bater, não empurrar com força, que aí vai puxar o fio, tá, do seu tecido, vai ficar feio. Então, você vai colocando e arredondando assim, virando, tá certo? Olha isso, coloquei o botão, ficou bonitinho. Sempre que eu vou fazer o botão, olha, tá por dentro. Eu bato, coloco ele forrado e bato por essa parte aqui com o martelo, tá certo? Agora sim, vamos costurar na parte das costas. Olha isso. Deixa 1 centímetro da lateral, 1 centímetro mais ou menos, né? Que não é nem 1 centímetro. Deixa a parte da barra livre para não costurar a pala por cima. Aí você deixa assim mais ou menos a lateral livre. Olha, organiza o outro lado também para não pegar a costura na pala. E vem arredondando. Não estica, pessoal, por favor, senão quando você chegar desse outro lado. Vai sobrar tecido demais, tá? Olha isso, sobrou aqui e sobrou um ladinho. Esses ladinhos é pra sobrar. Ia sobrar barra, né? Se você puxar demais. Agora, eu vou costurar a parte do capuz. Eu fiz o capuz todo no tricoline. Então, eu costurei o meio de um lado e meio do outro lado. Agora, eu vou unir a parte da frente das duas bandas, tá? Olha isso. Direita com direita. E vou costurar a costurinha do meio. Tem que bater certinho. O que que eu fiz? Eu costurei de dois em dois. Depois só peguei a parte da frente e estou unindo as quatro partes, certo? Olha isso, costurei, aí eu pego uma costura de um lado e do outro vou abrir. Vou fazer um pique com a tesoura para soltar minha costura, olha isso. Agora sim, dobra ao meio da cabeça dos dois, das duas partes.
que na realidade é quatro partes de tecido, que ela é forrada, aí eu vou desvirar, olha. Desvirei. Você percebeu que eu não costurei até a parte da frente, né? Deixei uns 5 centímetros antes de chegar na parte da frente, tá? Porque eu passei o ferro, coloquei um ilhós e vou fazer uma costurinha aqui, ó, reta na parte da frente. Costurinha reta em toda a curva da cabeça, que é a parte da frente, deixando um espaço bem vantajoso, que é o espaço do ilhós. Olha só, passa bem na lateral dele certinho. Porque eu vou colocar um cordão de algodão. Olha só, o cordão, vou enfiar aqui, puxar ele para baixo, encaixo ele todinho aqui dentro, dá um trabalhinho, dá. Puxei para baixo. Se você não quiser colocar o ilhós, não tem problema, deixa sem. Vou colocar aqui no meu passador de fita e vou colocar ele lá dentro, olha, voltar, né? E passar por toda essa partezinha aqui da frente, bem direitinho, devagarinho, com cuidado para sua fita, o seu cordão não sair. Isso aí é um cordão de algodão, tá? Aí passei até o outro lado, agora eu encaixo aqui dentro e puxo pela parte do ilhós, olha. Puxei, organizei e vou sobrando aqui. Até o pedaço que você queira deixar, né? A parte do cordão. Eu deixei mais ou menos uma chave, tá? Aí cortei, porque depois eu vou fazer acabamento, olha, uma chave. Então, pronto. Feito isso, vamos aqui, olha só. Feito isso, costuramos tudo bonitinho, perfeitinho. Passei o ferro para assentar a costura, né? Então vamos lá. Agora vamos fazer o pique no meio da parte das costas, sendo que eu já costurei o forro todinho desse mesmo formato, tá? Que é o forro no tricoline. Vou vir aqui, tirar essas pontinhas de linha e vou colocar a costura do meio do capuz no meio das costas com o pique que eu fiz. Deixo aqui 1 centímetro da parte da frente, né? Da parte da camisa, da jaqueta. E venho costurando, olha, organizando, virando, tá vendo? Porque tem que bater certinho, olha. E deixo 1 centímetro aqui do outro lado também. Bateu o pique do meio com a costura do meio do capuz, certo? Agora eu vou pegar a parte do zíper, olha. Deixo 1 centímetro da parte da barra e venho costurando, olha. O direito do zíper com o direito da jaqueta. E venho costurando. Parei aqui, olha, vou abrir o zíper e vou dobrar aqui, olha, pra fora, tá? Então, dobrei, retrocesso, pronto. Depois eu vou tirar porque é de plástico, então dá pra cortar de boa. A moça disse pra mim que não tinha zíper menor, só tinha de 30 centímetros, então comprei de 30 centímetros pra poder fazer. Então, vamos aqui. Organiza, deixa 1 centímetro lá embaixo. Vou vir aqui, olha, dobrar o outro lado e costurar até lá na barra. Olha só, deixei a sobra, porque depois temos que costurar a barra, certo? Feito isso, eu vou tirar a pontinha do zíper, a sobra de um lado e sobra do outro. Pronto. Vou pegar a parte do acabamento que vem por baixo do zíper, que é para proteger, para o zíper não travar nos pelos do pet, certo? Feito uma costura, aí eu venho aqui, olha. Aí você vai pegar esse abençoado desse acabamento, vai medir certinho do tamanho do zíper que você costurou aí, pra depois cortar, certo? Aí sobra. Aí depois você vai vir aqui costurando, coloca ele lá embaixo, por baixo do zíper, e coloca a jaqueta por cima, o tecido. Aí depois você vem aqui, olha, costurando pra ele firmar, porque se você costurar ele por cima, ele vai esticar. Então, por isso você costura aqui, olha, ele por baixo. Costurei, certo? Agora, olha isso, como é que ele vai ficar? Ele vai ficar embutido lá dentro e vai ficar o acabamento da barriguinha do pet. O pelo não embolar, não puxar, olha. Pronto. Agora eu destaquei o zíper, que é um zíper de destaque. Vou pegar a parte do forro, que eu já costurei tudinho, as partes das costas, ombro com ombro, e ficou bonitinho, igual a quando a gente costurou no jeans. Vou colocar um calcador de zíper, certo? Porque agora eu vou costurar o zíper bonitinho, para que a costura fique mais rente à parte do zíper, mas não tão rente que fique travando na hora de eu subir o zíper. Tá? É só um pouco mais rente, para não ficar tão aberta, senão vai dar
medida a mais na minha peça, certo? Olha, eu vou costurar outra parte. Prontinho, retrocesso, saí. Olha isso, tá vendo? Corrente, mas não tão rente. Aí, quando ficou perfeito, aqui ficou uma sobrinha a mais. Então, vou organizar novamente, olha, que eu vi que tinha mais zíper de que tudo. Organizei, costurei, vou trocar novamente o calcador, certo? E vou costurar a parte aqui do pescoço. Olha, já tá o capuz. Então, vou firmar a parte do Jeanes com a parte do forro. Organiza aqui certinho, tem que bater ombro com ombro, tá? Aí, você vai costurando aqui, arredondando, olha. Coloca ombro com ombro e vem costurando. Cuidado com o capuz não ficar travado aí, tá? Costurei, retrocesso, saí. Olha só, de um lado ao outro. Agora, é só fazer pique. Nesse tecido aí, olha, porque é bem grosso, porque é um Jeanes, tá? É bem grosso, mas não é tão grosso. Mas dá trabalho porque tem vários tecidos. Tem capuz, tem o avesso e tem a parte do Jeanes. Agora vamos costurar a cava, olha só. Direita com direita, costura de ombro com costura de ombro, tem que bater certinho. Costurei a cava, vou fazer pique em toda essa volta dessa cava. Faça pique em toda a volta dessa cava. Aí você vai terminar de costurar a cava toda a volta, certo? Finalizar aqui, olha, lá na lateral. Organiza certinho. Finalizou na lateral, ótimo. Vai fazer pique em toda essa parte da cava para poder desvirar depois e ficar perfeito. Agora você vai costurar aqui a parte da barra. É preciso trocar o calcador, né? E colocar um calcador de pregar zíper, que só tem uma sapata, tá? Não tem as duas. Pra não ficar uma costura feia, tá? Então você vai fazer isso de um lado e do outro, fazer pique, tá certo? Olha, fazer pique pra poder desvirar. Agora eu vou pegar essa parte da frente, olha, jogo tudo por dentro, olha, tudo. Vai passar tudo pela parte do ombro. Tá? Passou tudo pela parte do ombro e vai puxar pela parte de trás, que é a parte das costas, olha. Puxou. Ótimo. Agora você organiza aqui as pontinhas do acabamento do zíper, né? Organiza a lateral. De um lado você vai fazer do outro também. Aí você passa o ferro para assentar a costura e vai vir aqui, olha como ficou. Não costuramos, né? Então vamos para a lateral. Organiza a lateral certinha. Com lateral, faça a costurinha reta para depois você jogar a parte do forro por cima, tá? Nesse aqui eu já vou fazer os dois juntos, olha. Coloco cava com cava, direita com direita e coloco o jogo forro agora para a parte de cima, olha. Vou cobrir a parte da frente. Aí cabe uma etiqueta de composição, tá? Vou costurar, parei aqui, por quê? Porque eu vou lá do outro lado. Fazer a costurinha de embutir a lateral, olha. Organiza e vem costurando, olha. Lateral com lateral. Prontinho, pessoal. Agora eu vou jogar a parte da barra tudo para dentro e vou finalizar aqui, olha. Começo de novo pela lateral, até essa costurinha do meio aí, onde vai da lateral das costas para o meio das costas, você para e faz um retrocesso. Aí você começa do outro lado, na outra costurinha, para na lateral e faz um retrocesso, ó, finaliza aí. Pronto, e vai desvirar sua peça toda por essa aberturinha, tá? Lembrando que esse modelo foi escolhido pelo grupo do WhatsApp. É uma jaquetinha muito linda, muito fashion. Se você ainda não faz parte do nosso grupo, é só acessar o link aí abaixo, que é um grupo público onde falamos de modelagem e costura de roupinhas pet, tá? Só de moda pet. Olha a abertura, eu vou fazer uma linhavo, tá? Então, eu vou pegar a linha e vou fazer uma linhavo. O que é uma linhavo? É uma costura larga, grande, tá? De pontos grandes, olha só. Uma costurinha de pontos grandes, de um lado. Olha aí. Joga pra dentro e puxa. Não vai nem sair essa costura do outro lado, somente aí, ó, na parte da barra, tá? Eu já tinha passado o ferro e assentou a costura, que aí facilita. Alinhavei, só pra não sair na hora de eu fazer o pés ponto. Porque eu vou começar o pés ponto aqui, olha. Olha como ficou. Pela parte do ombro, tá? Que é a parte do pescoço, olha.
costura pelo ombro, retrocesso, e venho fazendo um acabamento inteiro, olha. Começa pelo pescoço, passo pelo zíper, vou fazendo a puxadinha no zíper para depois, quando eu for costurar, não ficar pegando, tá? Aí, eu costuro a barra, subo pela lateral, vou costurar a cava da frente, ó, o pés pontinho, e é meia sapata de pés ponta, olha. Vou passar pela cava da curva da costa, lateral costa, certo? Agora, na barra aí, eu vou fazer um pés ponto um pouco mais fino. Porque tem que pegar o pés ponto, a costura, a abertura lá de trás, né? Que é do avesso, do forro. Olha isso, pés ponto meio largo, olha, ficou fininho na parte de dentro, tá vendo? E o pés ponto ficou, e aí, o alinhável ficou lá. Subo pela lateral, cava novamente, ombro, cava parte da frente. Vamos costurar a lateralzinha, parte da frente. E vamos aqui, a barra. E vou subir pela parte do zíper aqui, olha. A parte da frente eu vou dando abertinho, assim, aberturinha no zíper, olha, esticando, tá vendo? Aí, vou finalizar na parte do pescoço, onde eu comecei. Olha isso. Parei aqui, olha, tiro as pontinhas de linha e vou finalizar. Onde eu comecei, é um pés ponto inteiriço, tá? Então, você vai fazer e vai ficar perfeito. Então, ó, minha marquinha já tinha colocado embutidinha, tá? Que linda que ficou. Nossa, a jaqueta ficou perfeita. Se você ainda não faz parte do nosso grupo, é só acessar o link aí abaixo. Olha só. Vou tirar o alinhavo, porque era só para poder fazer a costurinha do pés ponto. Olha que linda que ficou a costurinha por dentro. Ficou tudo forrado, gente. Tudo embutida, toda forrada. Dê valor nessa modelagem, que essa modelagem é perfeita. Vou fechar aqui a abertura do zíper. E olha como que vai ficar minha jaqueta. Que coisa mais linda. Olha a parte das costas, só a parte da frente. Toda forrada. Dá pra usar com uma blusinha de malha canelada de manga longa. Que vai ficar um arraso. Olha que linda. Dá pra fazer pra machinho, dá pra fazer pra feminha. A mesma modelagem. Você pode fazer no mesmo formato. Só muda as cores. Olha que lindo que ficou. Olha a parte da frente. Parte das costas. E a parte do forro, gente, que é tudo embutido. Nossa, ficou linda demais. Eu super mega amei.